Rapaziada, ó. Puxadinho de domingo. Brodocão aí, ó. Tá solto. Ó, canta, hein? Ó, indo lá, ó. Aí, galera, ó. Brodocão na mão. O Mac aqui do lado. Ó, veio que veio, ó. Veio com tudo na mão, galera. Vamos ver se ela vem. Ó. Vamos ver se vem. Ó. Que mateiro show, hein? Canto lindo. Ó, ó, galera, ó. Na mão aí, ó. Igualzinho o Bradock. Ó, cantar muito, galera. Ó, o Mac. Olha isso, galera. Puxada, show. Ó, a feminha baixando gala. Não, só tá baixando o galo. A fêmea, galera, ali, ó. Ó, ó, ó. Olha isso, galera, ó. Show de bola. Um show aí pra vocês, galera, ó. Aqui o bicho pega, hein. Batalha das monstras. Ó, deu uma só mão aí, ó. Não dá nem tempo de arrumar a gaiola, mano. Cara, acredito que ela fica mais firme, mais aberta, mano. É, mano. Verdade. Ó, galera, ó. O bicho fica doido. Aí sim, rapaziada, puxada de fibra aí, ó. Deixar o Bradock e o Mac aqui em cima aqui, ó. Os dois estão numa fibra bacana. Ó, os dois mandando aí, ó. Coleira lá indo na gala do Adriel, ó. Ó, ó. Coleira brava, galera, ó. Ó. Cê é louco, cachorreira. Salve, Adriel. Tá, família? É nóis. Ó, ó, ó. Vixe. O barato tá louco, galera. Olha só que coleira monstra. Olha, rapaziada, ó. Olha o Bradock, o Mac mandando na cara aí, ó. Tá brigando do lado, mano. O Mac, mano. Ó, ó, olha, rapaziada, ó. Show de bola, hein. É lindo, hein, careca? É lindo, hein? É daí, é? Tem que ficar indo em cima dela, galera, ó. É, tem uma coleira monstra aqui, ela não sai de cima da gaiola. É, mano, vai descer aqui, ó, quer ver, ó? Tá na árvore, ó. É, pô. Ó, ó. Ela não quer vir aqui pra bonê, mano. Olha a fêmea aí, ó. Salve, pajé. Salve, careca. Mano. Beleza? Tamo junto. Salve, Veitão. É nóis, mano. E aí, Vinícius? Tirar um pouco o boneco, deixa eu pegar. Tamo junto, mano. Tá
Acabei de conseguir pegar ela, tava aí já. Ah, mas tem que fazer pra cá? Coisa rápida, tudo. Não, quero uma filha, mano. Mas eu tenho que falar aqui 15 machos no barraco. Bora lá, Gabriel, tem 15 machos no barraco. Sim. Ó, a fibra dos bichos aí, galera, ó. Ó. Aí é foda, hein, galera. Tem quase dar um tapa na cara da coleirinha pra sair da gaiola, mano. E o coração, Vinícius, como é que tá? Tá batendo muito forte, cara? Tá até querendo arrancar a bolsa. Não, não, cara, só quero uma fêmea, mano. Mas tá bem grande, mano. É o mesmo, pô, vou pra cagar. Não tem, não tem dois machos fortes no mesmo lugar, mano. É um só. Ou um comanda ou outro comanda. Ou um vira cheio que nem o seu ou outro comanda. É. Ainda toma a mulher do outro aí. Sai, bicho. Pega ela na mão. Vai jogar camiseta, pô. Vai pegar pra sair de novo. Não, mas não vai pegar. Sai, tá chocando. Eu não tô até a porta, tá todo mundo. Caralho, tô contando aqui, todo mundo fala quem que é coleirinho, mano. Caralho, quem tá todo dia assim na gaiola. Ô, caralho. Vai lá dormir, já a coleirinha tá na gaiola de novo. Ai, Deus, e essa coleirinha não tá mais aqui, não. Boa que se ela socar agora, daqui um mês eu tenho coleirinha, viu? É que nem aquela que eu falei pra você lá. Olha aqui, de novo. Deitada no ninho já, mano. É 12 dias pra chocar, não. Uns 30 dias eu... É 12 dias, Adriel? Um mês e pouco eu já tenho um monte de coleira. Se pegar mas coisa, 12 dias fica como se passa aí um ovo. Não, 12 dias pra... Ela bota o ovo com uns 3, 4 dias, depois mais 12 dias chocando. Ok, então vou ter que passar lá de novo hoje lá então, pra vir certinho, filho. Olha lá, agora a gente vai tomar um pau. Tira de lá, Vinícius. Não deixa não, mano. Tá lá aquecendo. Vou querer beber água. Ninguém falou nada. Ninguém falou nada. Vou lá no cantinho aqui. Só tô chorando. Vou punhar, cara. Só tem pardinho agora, Adriel. Eu, tá, o João. Ah, o João tá lá também? Voltou lá de volta? Não, tá. Ah, tô tocado, cara. Mirança. Eu peguei essa bola na minha mão. Cara, não tinha nada. Só fez minha massa, não tinha amarelinho. Puxa o pé, galera, ó. Onde ela cai, o bicho pega. É que ela se apodera das mais fracas, mano. Ela aproveita, mano. Ela vai nas mais fortes, toma um pau e pegou nas mais fracas, bate, filho. Olha lá, que foi o quê? Foi o quê? Eu colhei uma veia no basalto, mano, que toda hora ela fazia isso. Ela ia na fêmea, mano, fêmeava, galava e baixava. Vinha até a casinha assim, ó. Eu bati. Lembra que ela veio lá com o Marcinho ou era o Bibu? Marcinho, né? Marcinho, mano.
Olha, agora vai do Vinícius dar um pau. Vinícius chora. Olha lá. Nem chora mais, coitado. É lógico. Aqui desse lado aqui, hein, mano? Tá caro agora. Tá caro, né, Tom? Tá caro, hein, mano? 70, 80 conto. Tá caro, mas ó. Mandei no parque, hein? O terreno era dele. Ô, louco! Dois, três. Eu abri uma patinha. Ah, você viu que vai? Ó, tu falou pra você? Antigamente aqui no Parque São Paulo. Ah, antigamente. Ó, era 3 mil, 2. Gramado da perna da minha mãe, velho, 3 mil. Aqui quando saiu, quando sai os terrenos, sai mais barato, né? O pai do Vá comprou 3. Olha isso aí, mano. Imagina se comprar. Olha o trio aí, galera, ó. Coleiro Mac, Altas Horas e Braddock. Um ele foi uma casa, outro ele foi um negócio de carne. Só o carro dele, ó. Tava tinha um parzinho ali. Aqui, mano, passei no meu filme. Vou ver se é meu lá, ver se eu pegar umas coleiras, mano. Se eu virar mais tarde. Demora ali em cima ali, ó. Acabou, vamos pegar outro canto. Em casa pra passar outro canto, tem que soltar a coleirinha do lavô, mano. Ah, fica tentando beirar no fundo, né? É, quem quer pular aqui em cima tem que soltar ela, mano. Pior que ela canta logo no muro perto do muro de casa, Adriel. Não é nem do outro lado, ela é logo no muro de casa, mano. Tá com uma pedra no negócio. Não tem como, Tom. Que é fechado, tá ligado? Tem que chegar lá, abrir o bagulho. Você não? Eu pode ir lá, partiu pra briga, filho. Demorou, encosta. Não é pra... Tem que até abrir a tampa com a telha. Abre a galera, deixa eu vou embora. Deixa rapidinho, mano. Só aquela entortadinha. Só que ela tá é fêmea, mano, não é outra não. Nossa, tem minha fêmea aí nessa arvinha aí. Ela tá aqui, ó. Cadê? No fio. Dá uma afastada pra ver se ela vem aqui. É, ela tá vindo, a galera bate, o macho bate nela. O macho já tá vindo bravo? Ele não deixa, pra ele. Onde ela vai, mano? Olha o Vinícius, olha o Vinícius, não tá brincando? Ah, não, amiga. Achei que é de boa, né? Que é preto, né? É chique, cara. Hã? É isso aí, rapaziada, tamo junto. É nóis, que não for inscrito, se inscreve aí e ativa o sininho. Compartilha esse vídeo aí, é nóis. Falou!